Lembrando só do. Não tem escritura, né? Não, que eu mas tem que deixar que eu tá vivo. É? Tem que arrumar tudo que eu tá vivo, né? Ajeita logo esses papéis aí, velho. Ô mãe, agradeça a Deus, mãe, que a senhora tá na sua casinha. Demi tá ali cuidando, tá dando a comidinha, tá lavando a roupa, tá coisinha no banho, auxiliando no banho. Nós temos que ser gratos a Deus, filha.